Ia lorong sanur resing hatfulan mayu tinang ne, polisi sentifika investigasaun kriminal selebra lorong eksistensia badalanen. Direktur Nasional PSIK Vicente Fernandez Brito hateten tuir planu ia selebrasaun loron aniversario PSIK nian atau konvida polisi judisiario sira husi Portugal no Cabo Verde, hodi mai fa experiencia ba funcionario PSIK kona bawa insa kombate krimi organizado. Mai be tamba pandemia COVID-19 afeta na saung barak inklui Timor Leste, tamba ne PSIK kansela seminario internasional hodi halau deit sirimonia simples. Espera kata ho e narasa seminar internasional ne am pisik bele recolha bele hetan informasaun hetan narasa experiencia hus estranger maybe ite la kontese tamba ita vigora hela estadio de emergencia de 2020 au ane san diretor nasional au to parabéns to magbaia estrutura pisik nia komesa husian adjunto psiquinha, polícia científica e investigação criminal, o chefe de departamento, chefe de brigada, chefe de setor, também ser uma contribuição boa e eu, pessoalmente, eu, na razão, admira e louva mesmo psique e instituição de fogo. Entrar em vigor de 1 de fevereiro de 2015, o esforço toma na Bahia, o ser nem sacrifício, ser nem espírito, o de contribuir para o que tem sistema, desenvolver o sistema judicial, né? Mas com o Lorum, pronto, se foi apoio, apoio que a coadjuva e tem a autoridade judiciária, procurador, juiz, o tribunal, nós, e também desenvolver o que tem a e parceiro nacional no internacional. Enquanto dadaung ne PSIK ia funcionário hamutuk atu sida resin, nebe mak serbisu ia are investigasaun laboratorio no seluktan. Napoleon Xavier Juvial da Costa, GMN.